Este programa traz Marcelo Mourão e Eric Sugawara. Vocês já repararam que este modesto locutor que vos fala tem sempre problema com a pronúncia de nomes japoneses? É Marcelo Mourão e Eric Sugawara, não é isso? Tá certo. Esses dois ainda têm pouco tempo de treinamento profissional com a professora Vivi Keller, porém a dupla já demonstra ter talento para dar e vender. Vamos conferir com este rock do grupo The Doors. Sem dúvida, é um grande teste vocal. Light My Fire!